Fala galera, beleza? Tudo bom? Sejam muito bem-vindos ao canal Carup Dicas Automotivas, o canal que dá mais dicas aí para você cuidar bem do seu carro e, é claro, entender certinho todos os problemas que ele pode apresentar. E um deles é aquele famoso chiado ou apito do freio do seu carro, né? Se ele está assim, muita atenção, muito cuidado, porque pode ser simplesmente problemas de pastilhas gastas. E muitas das vezes você acaba escutando esse apitinho no freio do seu carro, porque você tem uma famosa chapinha, né, que ela indica exatamente que essas pastilhas necessitam ser trocadas. É uma chapinha que é feita exatamente para isso, para indicar para você começar a gerar um tipo de ruído para dar um alerta e aí sim você se direcionar até uma oficina e fazer a troca das pastilhas. Então a maioria dos fabricantes colocam essa chapinha metálica, né, bem dentro na lateral dessa pastilha, que quando você pressiona o freio, ela toca no disco e aí assobia. É claro que também muitas vezes você pode ter um problema de um chiado muito grande. E aí muitas vezes esse chiado está diretamente ligado a um problema de que acabou a pastilha. Essa pastilha já acabou completamente o material dela, ou seja, você só tem aquela base metálica encostando no disco. E aí, pelo amor de Deus, pessoal, tem que tomar muito cuidado, porque daí você já perde seu freio, você já não tem eficiência nenhuma. Então, atenção, você tem que observar. E aí, se você está com esse ruído, já levar para uma oficina mecânica para poder já fazer a inspeção e já trocar o mais rápido possível. Também a gente tem aquele famoso problema, muitas vezes, né, que você acabou de trocar uma pastilha do seu carro, você está sentindo chiar, mas você trocou a pastilha e não trocou o disco. E é normal que isso acabe acontecendo, porque você tem uma superfície do disco irregular e aí em contato com aquela pastilha novinha, ela pode gerar um atrito e aí gerando um chiado, mas principalmente nas laterais, que às vezes você pega aquele disco que tem uma quininha que ela começa a encostar na pastilha e aí então começa a assobiar. E aí vale atenção que não é recomendado que o mecânico ali para acabar com esse ruído comece a desbastar essa pastilha. Se você desbasta essa pastilha, você reduz a área de contato dessa pastilha, ou seja, perde eficiência no poder de frenagem. Outro ponto que você gera também um maior poder de calor nessa pastilha, ou seja, vai superaquecer essa pastilha e vai gerar vitrificação, resultando então em perda de eficiência de frenagem. Também, outra coisa que às vezes você tem o chiado constante e aí não tem jeito, isso aí é questão de baixa qualidade do material dessa pastilha, que ela infelizmente acaba gerando um ruído, principalmente quando fria. Ela necessita esquentar um pouquinho mais para ela melhorar o poder de atrito dela e aí sim reduzir a questão do ruído. E aí não tem jeito, aí só trocando por pastilhas de melhor qualidade. Beleza, galera? Se ficou com qualquer tipo de dúvida, deixa aqui nos comentários, que é muito importante a sua participação, que as suas dúvidas, os problemas aí do seu carro é que viram vídeos aí para ajudar você a cuidar bem do seu carro, entender exatamente como funciona e todos os problemas mais. Beleza? Espero que você tenha gostado. Um grande abraço e até mais.